Resista a mim. Pare. De vitória da conquista representa um momento muito peculiar da minha vida de artista e de escultor. É uma experiência, de certa maneira, insólita, incomum, porque trata-se da realização de um projeto que data de 1963, realizado em 1980. É curioso quando temos como artistas que trabalhar sobre imagens, sobre ideias de nós mesmos, com um decurso de tempo tão longo, diria mesmo tão vasto, na mudança das nossas atividades e inquietações essenciais, conhecimento técnico, etc., etc. É uma, repito, uma experiência insólita no sentido em que ela não se enquadra como uma sequência, digamos, cronológica dentro do meu trabalho. O Cristo é composto de uma parte estrutural de concreto armado e a figura do Cristo crucificado, propriamente dito, fixado sobre essa cruz de concreto. O Cristo da época da década de 60, era ainda, fazia parte de uma escultura, ou de um tipo de escultura agressiva, nervosa, quase que um aglomerado de fechos, ou de feixes, mais ou menos retilínea. Daí a hipótese de poder executá-la também em tubos de cobre e latão, que era a escultura que executava no período. Então, eu comecei a lançar no espaço, a organizar uma estrutura, uma construção, um arcabouço, um esqueleto de um Cristo com as dimensões próximas do original, a postura do corpo próxima, muito próxima do original, porém o tratamento da superfície, ou seja, a interpretação da forma anatômica propriamente dita do Cristo, eu fui impulsionado a mudar a solução.
comecei a usar uma técnica mista, até então nova no meu trabalho de escultor, que foi não conformar o Cristo através de uma modelagem no espaço, e sim esculpindo no próprio espaço. Então foi feita uma estrutura metálica e uma tela foi então modelada. E nesta tela eu pus revestimentos e camadas de fibra de vidro intercaladas de massa, de resina e talco, ou seja, uma massa inerte. Eu tenho a impressão que esse Cristo é um marco, é uma espécie de catarse, sem a preocupação de estar inserido num contexto de contemporaneidade maior ou menor. A realização de um Cristo de 17 metros de altura, que é a metragem entre o dedo grande do pé e os dedos da mão, e de 13 metros entre os dedos das mãos, dos braços abertos, é realmente uma experiência, em termos de realização técnica, impressionante. Porque as dificuldades técnicas representam alguma das grandes barreiras na expressividade, na concretização das ideias de um artista plástico, no caso de um escultor. A outra experiência é o transporte. São os ingredientes que são quantificados ao colocar um objeto ao ermo, ao céu aberto, sob o sol e sob a chuva. Quem entra no estado da Bahia através de Minas Gerais, a cerca de 60 km de distância, sob a linha de horizonte de uma estrada que tem uma reta de aproximadamente 50 e poucos quilômetros, quase 60, nesse ponto de fuga final, no horizonte, estaria então colocado na topografia mais elevada essa cruz, essa imagem, esse símbolo. Então eu tive que me recondicionar para reinventar um Cristo que ocupasse não mais uma ideia linear, uniforme, e sim uma escultura sobre um Cristo, sobre uma cruz da minha autoria feita há 16 ou 17 anos passados. E o que é curioso, ao tentar coordenar as massas, os volumes, os vazamentos no tratamento da forma humana, já que estava condicionada a ela, aconteceu um fenômeno muito curioso. Eu retornei a um aprendizado, a um convívio, a uma intimidade com a escultura religiosa erudita e popular, não da década de 60, mas por volta da década de fins de 40 até meados da década de 50. Então, este Cristo é uma espécie de retorno consciente e emocional a todo o exercício de aprendizado da minha juventude de escultor, ao tentar trabalhar, estudar sistemática e meticulosamente as raízes da nossa herança cultural. E ver como as formas ancestrais continuam presentes. Permanente e infinito de recreação. Nós trabalhamos sobre a forma que recebemos, remanipulamos e redistribuímos as combinações. Então, eu vejo, eu transo com essas algumas ideias do meu século, do meu tempo, da minha geração, e trabalho em cima delas, entende? Eu acho que viver
a vida, sem ser poeta declarado, entende? Mas se envolver, inclusive, através de uma linguagem específica, especializada, se possível, entende? É um negócio espantoso, entende? Esse teste, esse check-up, da natureza, da terra, do homem, de suas ansiedades, é que para mim foi, inclusive com a luta e o esforço técnico em realizar o objeto em si mesmo, a grande experiência desse Cristo crucificado e vitória da conquista da Bahia, Brasil.